Olá pessoal, tudo bem? Então eu sou a Fernanda, do meu hotel preferido, e hoje eu vou dar algumas dicas sobre hospedagem em Urubici, em Santa Catarina, na Serra Catarinense. Bom, primeira das dicas, reserve com antecedência, tá? Lembre-se que na maioria das hospedagens, elas aceitam mínimo de 2 diárias, tá? Outro detalhe, a grande maioria são cabanas e são mais românticas, assim, mais para casais, tá? Então, algumas acomodações não recebem famílias, são somente para casais mesmo. Outro detalhe, algumas acomodações não oferecem café da manhã e nenhum tipo de estrutura, é só a cabana mesmo. Outras coisas que eu sugiro que vocês escolham na hora de reservar, ou que vocês atentem, melhor dizendo. Pensem quão longe do centro é, se o acesso à acomodação é tranquilo, se não é uma estrada assim muito difícil, se você consegue chegar lá com carro de passeio, tá? Eu falo isso porque eu tive minha experiência agora em Urubici e pesquisando o hotel onde eu ficaria, muitas avaliações mencionavam essa questão da dificuldade de acesso até chegar à pousada, até chegar à cabana. Então prestem muita atenção nesse detalhe. Outro detalhe que pode te ajudar a escolher melhor a acomodação é olhar nas avaliações, tá, a questão do conforto térmico. Se há reclamações quanto ao aquecimento, se possui ar-condicionado, lareira ou se possui só uma estufa, por exemplo. Tá? Em Urubici, à noite, o frio é muito intenso. A gente tem a sensação de que a acomodação está gelada, com as paredes geladas. E mesmo que não esteja uma temperatura tão baixa, a sensação térmica é bem desconfortável. Então escolha uma acomodação que seja bem confortável, falando em termos de temperatura e de aquecimento. Outro detalhe importante que você pode observar, já que são mais de 300 opções de acomodação em Urubici. Então verifique aquela que se encaixe no seu preço, na sua data, que tenha a melhor localização, custo-benefício e tem esse conforto térmico. Oi pessoal, então a gente tá aqui, a gente tá fazendo uma viagem de carro aqui pela Serra Catarinense. A gente tá conhecendo alguns lugares que a gente não conhecia e a gente vai dar uma paradinha essa noite aqui em Urubici, né? Eu reservei então apenas esse pernoite aqui e eu peguei uma pousada aqui chamada Kaiser House, tá? Que são cabanas, são casas. E é uma hospedagem bem diferente. Bem diferente do que vocês estão acostumados, que a gente costuma reservar, tá? Tem café da manhã, é um lugar bem simples, bem diferente, assim. Olha, enorme. Tem 3 quartos, uma casa antiga, assim. Até a decoração mais antiga, assim. Acho que vai ser bem interessante. Então a gente vai conhecer Urubici. Vai dar uma volta depois na cidade pra ver como é que é, como é que funciona. Mas assim, o lugar é bem interessante, sabe? E tem muitas opções de hospedagem. Lógico, muitas cabanas românticas, né? Uma proposta bem casal, assim. Então, pra famílias maiores, aí tem um pouco menos de opções. Mas se você reservar antes, tem muita opção de hospedagem. O centro é bem grande, tem bastante opções de restaurante também, sabe?
cidade me surpreendeu, assim. Eu achei que era mais roots, mas tem muita opção. Extra, tá? Se você for lá numa época de alta temporada, quando você chegar em Urubici, já veja os passeios que você quer fazer. Por exemplo, para o Morro da Pedra Furada, você precisa pegar uma autorização no ICMBio. Então, se como são controladas, né, entradas controladas, se tiver muito turista, pode ser que você não consiga para aquele dia, nem para o dia seguinte, talvez somente para 2 ou 3 dias depois. Então verifique os passeios que você quer fazer antes e se organize nesse sentido. A maioria das pousadas dão um suporte na questão de roteiros e de passeios, tá? Mas você tem que focar naquilo que você quer fazer. Eu, dessa vez, eu até queria visitar o Morro da Pedra Furada, mas eu não consegui porque não tinha essa autorização do ICMBio. Mas de qualquer forma, né, tem o Altos do a Serra do Corvo, tem N cachoeiras e outros pontos que também você pode visitar. Ah, e Urubici me surpreendeu pela quantidade de restaurantes, pela estrutura, pelas conveniências. Não é tão roots quanto parece, tá? Então, uma dica de fondue que você pode, que é muito bom e você pode comer lá, é o Chateau do Vale, tá? Lá no meu Instagram tem mais informações sobre esses lugares que eu conheci. Mas enfim, Urubici é um destino que vale a pena ser conhecido, tá? É muito legal. Outra opção que você pode ficar, que é do ladinho, é Bom Retiro. Ali também tem hospedagens incríveis. Vale a pena você ficar ali, principalmente se você gosta de vinícola. Então era isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. Tchau, tchau!